O martelo de São João ecoou como um trovão na noite de Lisboa, mas foi o coração de Ana que se partiu primeiro. Ela estava no meio da multidão das festas de Santo António, o ar carregado do cheiro de sardinhas assadas e manjerico fresco, quando viu Sofia. 10 anos se passaram desde que Sofia partira sem uma palavra, deixando apenas o eco de um fado inacabado no quarto delas em Alfama. Ana apertou o copo de vinho de cheiro nas mãos trêmulas, o líquido tinto derramando-se como sangue sobre o chão de pedra irregular. Tu estás aqui, murmurou ela, a voz rouca engolida pelo riso das crianças que corriam com os martelos de plástico, batendo uns nos outros em rituais ancestrais de purificação. Sofia virou-se devagar, os olhos castanhos ainda carregados daquela melancolia que Ana conhecia melhor que o seu próprio reflexo nos azulejos das igrejas antigas. E naquele instante, o festival inteiro pareceu parar, as lanternas chinesas tremulando como corações indecisos, o bulício da Rua da Conceição transformando-se num silêncio ensurdecedor. Sofia sorriu, mas era um sorriso frágil, como de quem carrega segredos mais pesados que as saias de rendas das marchas populares. Ana, o destino de Santo António é cruel, não é? Ele une e separa na mesma noite. Ana sentiu o mundo girar, as luzes das decorações de papel crepom borrando-se em lágrimas não derramadas. Elas haviam-se conhecido há 15 anos, numa noite chuvosa de outono em Lisboa, quando Ana, uma jovem ceramista de 20 e poucos anos, vendia os seus pratos pintados à mão no mercado de Campo de Ourique. Sofia era a turista errante, uma escritora de poesia vinda do Porto, com o cabelo curto e ondulado que desafiava o vento atlântico e um riso que soava como as ondas quebrando na praia da Conceição. Elas se encontraram num café escondido, bebendo galão e falando de Fernando Pessoa como se ele fosse um amigo comum. A vida é um heterónimo, dissera Sofia, traçando linhas invisíveis no tampo de mármore da mesa. Cada um de nós carrega máscaras que nem nós mesmos reconhecemos. Ana riu, mas algo nela se acendeu, uma faísca que se transformou em chama quando Sofia lhe ofereceu um manjerico no dia de Santo António, com um verso escrito num papel amassado. Para ti, que és a minha saudade antes mesmo de partir. Os meses seguintes foram um sonho tecelado com fios de saudade e paixão. Elas passeavam pelas 7 colinas de Lisboa, subindo o chiado de mãos dadas disfarçadas, parando nas pastelarias para dividir pastéis de nata quentes, o creme derretendo como promessas sussurradas. Sofia ensinava a Ana a dançar o fado num tasco em Alfama, os corpos colados no escuro enfumaçado, enquanto uma fadista cantava de amores perdidos e mares traiçoeiros. O amor em Portugal é assim, dizia Sofia, a voz baixa contra o ouvido de Ana. Intenso como o vinho do Douro, amargo como a alfarroba no inverno. Ana, com a sua família conservadora de Belém, pai pescador no Tejo, mãe devota de Fátima, sentia o peso da sociedade lisboeta, onde as mulheres como elas eram sussurros nos confessionários, olhares desviados nas procissões. Mas com Sofia ela era livre, pintavam azulejos juntas no ateliê de Ana, retratando cenas de amantes ocultas entre vinhas do Alentejo, e passavam noites na varanda do pequeno apartamento em Madragoa, ouvindo o mar distante e sonhando com uma vida em que o amor não precisasse de máscaras. Mas o idílio quebrou-se numa manhã de verão, 5 anos após o reencontro inicial. Sofia recebeu uma carta do Porto, a mãe doente, o pai exigindo que ela voltasse para casar com um primo, para manter a honra da família. Era o Portugal profundo, das tradições rurais, onde o amor entre mulheres era pecaminoso, um fado sem melodia. Sofia chorou nos braços de Ana, prometendo que voltaria. É só por um tempo, minha amada. Santo António me trouxe até ti, ele me trará de volta. Ana acreditou, costurando saudades em cartas enviadas pelo correio antigo, cheias de desenhos de gatos vadios e flores de laranjeira. Mas as respostas rarearam e um dia, nada. Sofia desaparecera como a névoa do Tejo ao amanhecer. Ana procurou telefonemas para o Porto ignorados, visitas a amigos comuns que desviavam os olhos. Anos se passaram, Ana endureceu, transformando a dor em arte, os seus azulejos agora cobertos de cenas de despedidas solitárias, vendidos a turistas que viam apenas beleza na melancolia portuguesa. Agora, nas festas de Santo António, o destino, ou o santo casamenteiro, tecera o seu capricho. Ana avançou pela multidão, o vestido florido de algodão colando-se à pele suada, o coração batendo ao ritmo dos tambores das marchas.
Sofia estava ali, encostada a um poste de luz adornado com potes de manjericão, conversando com uma mulher alta, de cabelos loiros e riso fácil, uma estrangeira, talvez, com um sotaque que cortava o ar como vidro. A mão de Sofia tocou o braço da mulher, um gesto casual que para Ana era uma navalha. Ciúme, esse velho companheiro, subiu-lhe à garganta como fel. Quem é ela? Pensou Ana, os punhos cerrados. Elas se aproximaram e Sofia, vendo-a, empalideceu. Ana? Eu? Esta é a Maria, uma velha amiga de viagens. A loira sorriu, alheia, estendendo a mão. Encantada. Sofia me contou tanto de Lisboa. Ana apertou a mão com força demais, os olhos fixos em Sofia. Tanto? E o que ela não contou? O trio caminhou pelas ruas estreitas, o festival pulsando ao redor, crianças com martelos de plástico perseguindo adultos, casais trocando basílicos em promessas de casamento, o cheiro de pão de espiga misturando-se ao sal do ar noturno. Ana sentia o ciúme corroer como vinho azedo, cada riso de Sofia com Maria uma ferida aberta. Elas pararam num tasco improvisado, mesas de madeira cobertas de jornais para as sardinhas grelhadas. Sofia pediu 2 cervejas Superbock, passando-me à Ana com um olhar suplicante. Senta-te, por favor. Não foi planeado isto. Maria, sentindo a tensão, desculpou-se para comprar mais peixe. Sozinhas, o silêncio caiu como uma cortina de veludo negro. Por que agora, Sofia? 10 anos, e apareces com ela ao lado, como se nada tivesse acontecido? Sofia baixou os olhos, traçando o padrão do jornal com o dedo. Não é o que pensas. Maria é só uma distração. Eu vim para as festas, para homenagear o santo, mas também para te ver. Eu soube que estavas aqui, pelo ateliê no Chiado. Ana riu, amarga. Homenagear? Tu partiste sem um adeus, deixando-me com as tuas cartas não respondidas e o cheiro do teu perfume nas lençóis. Eu pensei que tinhas casado, que tinhas esquecido nosso amor como um fado mau. Lágrimas escorreram pelo rosto de Sofia, misturando-se ao suor. Eu casei, Ana. Mas não por amor. Meu pai. Ele descobriu sobre nós. Ameaçou contar à família, à vila inteira no Douro. Eu parti para proteger-te, para que não perdesses o teu trabalho, a tua família. Casei com o primo, tive uma filha. Mas nunca parei de te amar. Cada verso que escrevi era para ti. A revelação caiu como um raio, o ciúme de Maria evaporando-se num instante. Ana estendeu a mão, tocando a de Sofia, fria, trêmula. E agora? O que fazemos com esta saudade que nos come vivas? A noite avançou e elas caminharam sozinhas, deixando Maria para trás com uma desculpa vaga. As ruas de Alfama ecoavam com fado ao vivo, uma voz feminina lamentando amores impossíveis. Ana e Sofia entraram num bar pequeno, paredes forradas de fotografias amareladas de fadistas antigas, o ar denso de tabaco e memórias. Sentaram-se numa mesa ao canto, pedindo ginginha em copos de chocolate. Lembras-te da primeira vez que dançámos aqui? Perguntou Ana, a voz suavizando. Sofia assentiu, os olhos brilhando à luz das velas. Tu tropeçaste nos meus pés, e eu pensei, esta mulher vai ser minha queda. Riram, o som libertando anos de peso. Sofia contou da vida no Porto, o casamento infeliz, a filha agora adolescente que escrevia poesia como mãe, o divórcio recente que a libertara das correntes familiares. Eu voltei para ti, Ana. Santo António não casa só os héteros, ele casa almas. Mas o ciúme não morrera inteiramente. Quando saíram, Ana viu Sofia trocar um olhar demorado com uma marchante da Rua das Flores, uma mulher de meia-idade, com saia plissada e sorriso confiante. Outra amiga? Perguntou Ana, a voz afiada. Sofia parou, o rosto endurecendo. Ciúmes, Ana? Depois de tudo? Eu passei anos sozinha a esconder quem sou. Sim, tive encontros fugazes, toques que não significavam nada comparados a nós. Mas tu construíste uma vida. Ouvi dizer que namoraste uma pintora francesa. A acusação acertou em cheio.
Ana corou, lembrando-se de Claire, a expatriada que pintava nus no bairro alto, um romance passageiro que preenchera vazio mas nunca o curara. Era nada. Tu eras tudo. Discutiram ali, na rua iluminada por lanternas, vozes elevando-se sobre o burburinho. Tu partiste sem lutar, gritou Ana. Eu lutei todos os dias, rebateu Sofia. Pela nossa filha. Espera pela tua filha, que nem sabe da existência de um amor como o nosso. O conflito escalou quando, no auge da procissão de Santo António, Ana confrontou Sofia sobre um segredo mais profundo. Elas haviam parado perto da Sé de Lisboa, onde os fiéis acendiam velas por milagres de amor. Sofia confessou: eu escrevi um livro, Ana. Sobre nós. Sob pseudónimo, claro. Saudades de Alfama. Foi publicado no ano passado e fez sucesso no Brasil. Mas revelei tudo. O nosso amor, a partida forçada. Minha família descobriu e por isso o divórcio foi um inferno. Voltei para te pedir perdão, mas também para te dizer que o nosso segredo não é mais segredo. Ana sentiu o chão tremer, orgulho misturado a raiva. Tu nos expuseste? Num país onde ainda nos olham de viés nas festas de família? Sofia chorou, abraçando-a ali, perante os olhares curiosos. Era a única forma de me libertar. De te libertar. A reconciliação veio devagar, como o nascer do sol sobre o castelo de São Jorge. Elas subiram as escadas íngremes de Alfama, mãos entrelaçadas pela primeira vez em uma década, o toque elétrico reacendendo memórias adormecidas. O apartamento de Ana ainda cheirava a argila fresca e lavanda seca, as prateleiras abarrotadas de livros de Sofia de Mel Brainer e jornais velhos com críticas aos seus azulejos. Sofia parou na porta, hesitante. Posso entrar? Ou sou só uma visita indesejada nas tuas festas? Ana puxou-a para dentro, fechando a porta com um suspiro. Entra, minha saudade. Mas não fiques se for para partir de novo. Sentaram-se no sofá gasto, uma garrafa de vinho verde aberta entre elas, o líquido fresco cortando a tensão como uma brisa do Atlântico. Falaram até o amanhecer, desfiando os fios da ausência. Ana contou das noites em que sonhava com Sofia afogando-se no Douro, acordando com o peito apertado como um novelo de lã. Eu vendi o nosso azulejo, aquele com as vinhas entrelaçadas, para pagar uma viagem a Fátima, pedindo ao santinho que te trouxesse de volta. Em vez disso, ele me deu força para sobreviver. Sofia ouviu, os olhos inchados, traçando os veios das mãos de Ana como se fossem mapas de um continente perdido. Eu li as tuas cartas escondida no sótão da casa dos meus pais, Ana. Cada palavra era um bálsamo. Mas o medo de te arrastar para o abismo da minha família era maior que o amor. Revelou detalhes. O pai, um viticultor rígido das encostas do Douro, que batia na mesa ao falar de pecados modernos, a mãe, devota das romarias de São João de Gatão, que rezava rosários pela conversão da filha. O casamento fora uma prisão de ouro, com jantares de bacalhau à brás onde Sofia sorria por fora e sangrava por dentro. A filha, Inês, de 17 anos, era o sol na escuridão. Ela tem os teus olhos, Ana, castanhos como café de Alfama. E escreve versos sobre amores proibidos, sem saber que vive um. Ana imaginou-a, uma rapariga com o fogo poético da mãe, correndo pelas quintas do norte, colhendo uvas maduras sob o sol inclemente. Quero conhecê-la, disse Ana, a voz tremendo. Sofia assentiu. Ela virá a Lisboa no verão. Para as férias. E talvez para te conhecer como a tia que inspirou os poemas da mãe. Riram, o som ecoando nas paredes caiadas, libertando fantasmas. Mas o ciúme, esse demónio português, não se apagara completamente. Na manhã seguinte, enquanto preparavam um pequeno almoço, ovos mexidos com pão alentejano e café forte, o telefone de Sofia vibrou. Era Maria, a loira do festival. Ontem foi mágico. Jantamos hoje? Beijos. Ana viu a mensagem piscar na tela, o coração contraindo-se como uma concha fechada. Então, a velha amiga quer mais que sardinhas. Sofia corou, apagando a mensagem.
Foi um erro, Ana. Maria de passagem, como tantos outros. Eu bebi demais nas festas, e ela. Ela me lembrou de ti, de certa forma. O riso livre, o toque estrangeiro que não julga. Ana atirou a colher na frigideira, o metal tilintando como um sino de alarme. Lembrou-me? Ou era só mais uma forma de preencher o vazio que tu criaste? A discussão irrompeu na cozinha minúscula, o sol filtrando-se pelas cortinas de renda, iluminando o pó dançando no ar como confetes de uma festa acabada. Ana acusou Sofia de superficialidade, de usar encontros casuais para mascarar a dor da perda. Tu partiste, mas eu fiquei, Ana. Fiquei casada com um homem que me via como troféu, criando uma filha sozinha enquanto tu vivias a tua arte em Lisboa. Sofia gritou de volta, as palavras cortantes como facas de cozinha. Revelou então um segredo mais profundo. Durante os anos de separação, ela descobrira cartas antigas da avó, uma fadista de Coimbra que tivera um amor lésbico nos anos 50, forçada a casar e silenciar a história. Eu escrevi o livro para honrar isso, Ana. Para que a nossa história não se perdesse como a dela. Mas o ciúme. Ele revela as nossas fraquezas, não é? Como no fado, onde o amor e a dor dançam juntos. Ana saiu, batendo a porta, caminhando pelas ruas de Madragoa até ao Tejo. O rio corria preguiçoso, barcos de recreio balançando como berços, o ar salgado limpando as lágrimas. Sentou-se num banco de pedra, olhando para Belém ao longe, onde a mãe ainda rezava por uma filha normal. Horas depois, Sofia encontrou ali, com um manjerico na mão, o mesmo gesto de anos atrás. Perdão, minha amada. O ciúme é o preço do amor profundo. Elas choraram juntas, abraçando-se contra o vento, o rio testemunhando a reconciliação frágil. Os dias seguintes foram um bálsamo, um interlúdio de redescoberta em meio ao caos pós-festival. Lisboa acordava preguiçosa, as ruas ainda salpicadas de confetes e potes de manjericão murchos, mas Ana e Sofia teciam seu próprio ritmo. Pela manhã, visitavam o ateliê de Ana no Chiado, onde o cheiro de argila úmida se misturava ao café de Dona Rosa, a vizinha que tricotava enquanto fofocava sobre os turistas. Duas mulheres como vocês? Santo Antônio aprova, meninas. Ele casa corações, não corpos. Sofia ajudava a pintar azulejos, os dedos ágeis traçando cenas de reencontros nas margens do Douro, vinhas entrelaçadas com o Tejo, um símbolo do Norte e Sul unidos. Isto é nós, murmurava ela, o pincel dançando como uma pluma. À tarde, passeavam pelo Jardim da Estrela, sentando-se sob os plátanos centenários, partilhando histórias de infância. Ana falava da avó lentejana, que contava lendas de mouras encantadas enquanto fiava lã à lareira, ensinando-a que o amor verdadeiro desafia feitiços. Sofia evocava o Porto Ribeirinho, as noites de São João com fogueiras no Douro, onde dançava descalça até o amanhecer, sonhando com liberdades além das margens. Eu era uma rapariga selvagem, Ana. O amor por ti me domesticou e me libertou. Elas riam de memórias tolas, a vez em que tentaram cozinhar cataplana em casa de Ana e incendiaram a panela, ou quando Sofia recitava poemas de Florbela Espanca na cama, a voz rouca como fado. Mas o passado espreitava como sombras nos becos de Lisboa. Uma tarde, enquanto compravam queijos na Feira da Ladra, Ana recebeu uma chamada da mãe. Filha, ouvi boatos. Uma mulher do norte contigo? Cuidado, Ana. A família não aceita escândalos. O tom de voto, misturado a medo, cortou fundo. Ana desligou, o rosto pálido. Sofia viu, abraçando-a ali, entre barracas de livros velhos e bugigangas. Conte-me. Ana desabafou, a pressão familiar, os primos que casavam em procissões de Vila Franca de Xira, esperando que ela seguisse o script. Eles querem netos, casamentos na igreja. Não um amor como o nosso. Sofia apertou a mão dela. Então mostremos-lhes. Não com palavras, mas com vida. O ciúme ressurgiu numa forma sutil. Inês, a filha de Sofia, enviou mensagens. Mãe, quem é essa Ana das fotos antigas? Ela parece especial.
Sofia mostrou as fotos no telemóvel, instantâneos desbotados de praias na Caparica, corpos abraçados contra o pôr-do-sol. Ana sentiu uma pontada, não de possessividade, mas de inadequação. E se ela me odiar? Por ser a razão da dor da mãe? Sofia riu suavemente. Inês é como eu, curiosa, poética. Ela lerá o livro e entenderá. O verdadeiro conflito irrompeu numa noite de fada em Alfama. Elas foram ao Senhor Vinho, o tasco lendário, onde Amália Rodrigues outrora cantara. A fadista da noite, uma mulher de voz grave como o Tejo em maré baixa, entoava estranha forma de vida e Sofia, tocada, pediu a Ana para dançar no escuro. Os corpos colaram-se, o ritmo lento reacendendo faíscas. Mas ao saírem, um homem, ex-marido de Sofia, enviado pela família, esperava na rua. Tu pensas que podes voltar e destruir tudo de novo? Inês sabe do teu livro. Ela chora por causa disto. Ele era corpulento, cheiro a vinho do Porto, olhos injetados de raiva patriarcal. Sofia empalideceu. Vai-te embora, Manuel. O divórcio foi claro. Ele cuspiu, tu envergonhaste o nome da família. E esta? Esta é a tua amante? Uma lisboeta de azulejos? Ana interveio, a voz firme. Saia daqui. O amor não é vergonha, é o que nos faz humanos. Manuel riu, sarcástico, mas recuou perante o olhar de Ana, feroz como uma leoa alentejana. Mais tarde, no apartamento, Sofia desabou. Ele não para. A família quer a custódia de Inês, alegando que eu sou instável por causa do livro. O segredo revelado no festival agora ecoava em ameaças reais, o ciúme de Ana transformando-se em medo partilhado. Lutaremos juntas, prometeu Ana, beijando a testa de Sofia. Como no fado, cantamos a dor para a curar. O amanhecer trouxe resolução, mas não paz. Ana e Sofia decidiram enfrentar o passado de frente, uma viagem ao Porto para confrontar a família e Inês. Partiram de comboio na manhã seguinte, o alfa pendular cortando as planícies ribatejanas como uma veia aberta, o Tejo brilhando ao lado como um companheiro fiel. Sofia lia poemas de Sofia Anderson para acalmar os nervos, a voz baixa misturando-se ao clique das rodas. O norte é duro, Ana. As gentes do Douro são como as vinhas, retorcidas, resilientes, mas quebram com geadas fortes. Ana apertava a mão dela, o anel de prata, presente de anos atrás, gravado com saudade, um talismã contra tempestades. Chegaram ao Porto ao meio-dia, o céu azul como o azulejo da estação de São Bento, histórias de batalhas e reis tecidas em azul e branco. Inês esperava na saída, uma rapariga esguia de cabelos pretos curtos, olhos curiosos sob óculos redondos. Mãe? Abraçou Sofia, depois olhou para Ana com hesitação. Tu deves ser a musa dos poemas. Sofia riu, nervosa. Mais que isso, filha. Ana é o amor da minha vida. Inês sorriu, tímida, mas genuína. Eu li o livro. É lindo. Triste, mas lindo. Como o fado que a avó canta. A quinta familiar nas encostas do Douro era um paraíso amargo, vinhas em socalcos descendo até ao rio prateado, o ar cheirando a terra úmida e uvas fermentando. A mãe de Sofia, Dona Isabel, recebeu-as na varanda de pedra, o rosto enrugado como casca de sobreiro, olhos devotos de quem rezar em lamego. Então a lisboeta veio. Bem-vinda, mas não espere milagres. O pai, Domingos, estava na adega, o silêncio dele mais eloquente que gritos. O almoço foi tenso, cozida à transmontana fumegante, broa de milho partida com mãos calejadas, vinho tinto servido em canecas de barro. Conversa fiada sobre colheitas, mas o elefante na sala era o livro e o amor. Foi Inês quem quebrou o gelo. Avó, o livro da mãe fala de amor verdadeiro. Por que tanta raiva? Em Portugal, amamos fado, vinho, mar, por que odiar o amor? Dona Isabel baixou o garfo, lágrimas nos olhos. Porque o mundo não perdoa, menina. A tua bisavó. Ela sofreu por um amor assim.
escondido como um vinho contrabandeado. Revelou então o segredo da avó de Sofia, o amor lésbico silenciado, a família forçando um casamento que levou à loucura e morte precoce. Eu temi o mesmo para a tua mãe. Sofia chorou, abraçando a mãe. Mas esconder não cura, mãe. O livro liberta. O pai irrompeu então, a voz trovejante como uma trovoada no Douro. Liberta? Tu envergonhaste-nos perante a vila. E agora trazes esta. Para corromper Inês? Apontou para Ana o dedo acusador. Ciúme antigo, misturado a homofobia enraizada nas tradições rurais, explodiu. Ana levantou-se, calma mas firme. Senhor, o amor não corrompe, enriquece. Eu amo Sofia como o Douro ama as suas vinhas, com paciência e fogo. Domingos vacilou, vendo o brilho nos olhos da filha, o sorriso de Inês. Mas a raiva prevaleceu, saiam da minha casa. E Inês fica comigo. O caos seguiu, gritos e quando pelas vinhas, Inês defendendo a mãe com a ferocidade de uma poetisa jovem. Eu vou com elas, pai. Tu não decides o meu coração. Dona Isabel interveio, a voz quebrada, deixai-as, Domingos. O santo do Porto, São João, perdoa reencontros. O pai recuou, derrotado, mas não sem uma última farpa. Vão, mas levem a vergonha convosco. Elas partiram ao entardecer, Inês no comboio com elas, mala na mão, o Douro tingindo-se de púrpura como um adeus sangrento. De volta a Lisboa, o trio instalou-se no apartamento de Ana. Inês encantou-se com a cidade, pastéis de Belém devorados na pastelaria original, passeios pelo Lisboa Factory onde grafite coloriam muros industriais. É como os poemas da mãe, cru e belo. Mas o ciúme de Ana, agora por Inês, medo de dividir Sofia, sussurrava dúvidas. E se ela nos separar? Sofia ria, ela nos une, tola. O verão lisboeta desabrochou em ondas de calor, o Tejo um espelho de fogo ao pôr-do-sol. Com Inês em casa, a rotina transformou-se num mosaico de azulejos vivos, manhãs de pintura no ateliê, onde a rapariga traçava versos em papel enquanto Ana moldava argila, tardes de visitas a Sintra, subindo palácios de contos de fadas, rindo de lendas de rainhas apaixonadas. Sofia observava, o coração pleno pela primeira vez em anos. Vês? Somos uma família, Ana. Não de sangue, mas de alma portuguesa, resiliente como sobreiro. Mas o conflito familiar do Porto não morrera, era uma vinha mal podada, crescendo selvagem. Cartas chegavam, de advogados ameaçando custódia, de Domingos exigindo arrependimento. Uma noite, após um jantar de frango assado com arroz de pato, o telefone tocou, Dona Isabel, voz trêmula. Vem, Sofia. Teu pai caiu nas vinhas, um enfarte. Pede-te perdão. Sofia empalideceu, olhando para Ana e Inês. Eu vou. Sozinha? Ana protestou, não. Nós vamos. Juntas? Mas o ciúme, agora invertido, surgiu em Sofia. E se te magoar mais? Tu mereces paz, não dramas do norte. A viagem de regresso foi um calvário de comboio noturno, o ar abafado cheirando a pastilhas de menta e ansiedade. Inês dormia no banco oposto, fones nos ouvidos com o fado moderno de Marisa. Ana e Sofia sussurravam no escuro. O teu pai. Ele representa tudo o que nos separou. Sofia assentiu, lágrimas silenciosas. Mas o perdão é o vinho envelhecido, amargo no início, doce no fim. Chegaram ao Douro ao raiar do dia, névoa abraçando as encostas como um véu de noiva. A quinta estava quieta, o cheiro de terra molhada misturado antissético do hospital em peso da régua. Domingos jazia na cama, tubos serpenteando como vinhas secas, o rosto cinzento como nuvens de inverno. Ao ver Sofia, estendeu a mão trêmula. Filha, perdoa o velho tolo. Eu temi perder-te como perdi a minha mãe por amores errados. Revelou o seu próprio segredo. Jovem, amar um pescador no Douro, um laço silenciado pela família, levando um casamento infeliz. Eu projetei o medo em ti. Mas o livro.
Ele me fez ver. O amor é como vinho, cada garrafa conta uma história. Lágrimas escorreram pelo rosto barbado. Sofia abraçou, o quarto enchendo-se de soluços. Ana, à porta com Inês, sentiu o ciúme dissolver-se em compaixão, o patriarca quebrado era humano, como todos. Dona Isabel preparou uma ceia simples, caldo verde fumegante, broa quente, uvas frescas das vinhas. Pela primeira vez, a mesa uniu-se, histórias fluíram como rio abaixo, de romarias em Amaranta danças de São João. Inês recitou um poema seu sobre vinhas que se entrelaçam apesar das geadas, e Domingos sorriu, um sorriso genuíno, como sol após chuva. Tu és poeta como a tua mãe, menina. E a Ana? Bem-vinda à família. De volta a Lisboa, o outono tingia as folhas de ouro, um eco das vinhas douradas. Ana e Sofia, agora com Inês como ponte, enfrentaram o mundo juntas. O ateliê prosperou com exposições de azulejos temáticos, amores do Douro ao Tejo, atraindo críticas nos jornais como o Público. O ciúme, outrora um demónio, tornara-se lição, revelara segredos, mas também forças ocultas. O inverno chegou suave a Lisboa, com chuvas que lavavam as ruas como lágrimas de redenção. Ana e Sofia casaram-se numa cerimónia discreta na capela de Santo António, o santo casamenteiro piscando o olho ao seu capricho. Inês foi a madrinha, com um vestido de renda alentejana, recitando votos poéticos enquanto o padre, um aliado progressista, abençoava a união. No amor, como no fado, há dor e glória. Que o vosso seja eterno. A família do Porto veio, Domingos em cadeira de rodas, mas com olhos brilhantes, Dona Isabel carregando um cesto de uvas como dote. Até Manuel apareceu, sóbrio e arrependido, apertando a mão de Ana com respeito mútuo. A vida tecia-se em padrões humanos, manhãs de café partilhado, com Inês agora estudante na Universidade de Lisboa, sonhando com edições de poesia, tardes no ateliê, onde Sofia escrevia o sequel do livro, Reencontro nas Festas, inspirado na sua história. Ana pintava, os azulejos agora cheios de luz, casais dançando em festas de santos, vinhas abraçando rios, símbolos de amores que transcendem distâncias. Houve tropeços, discussões sobre o futuro de Inês, ciúmes fugazes quando Sofia viajava para leituras no Brasil, mas cada um fortalecia o laço, como raízes no solo português. O clímax viera no festival do ano seguinte, nas festas de Santo António, com martelos ziquando e sardinhas assando, Ana e Sofia dançaram na Rua da Conceição, Inês batendo palmas ao lado. Nenhum segredo mais oculto, nenhuma traição não perdoada. O ciúme revelara profundidades, mas o amor, esse vasto oceano Atlântico, curara as feridas. E assim, em Lisboa eterna, onde o fado canta e o Tejo flui, duas mulheres encontraram o seu final humano, não perfeito, mas autêntico. Um amor que, como Portugal, resiste às tempestades, florescendo em manjericão fresco e promessas sussurradas. Santo António sorria das alturas, sabendo que os reencontros verdadeiros são os que curam.